Olá, falamos da TV SEAC, a TV do Centro Espírita Amor e Caridade da cidade de Bauru. Estamos iniciando mais um dia de lançamento do livro Colônia Harmonia, mais um lançamento da editora SEAC. Vamos pedir aos bons amigos espirituais, à espiritualidade maior, que nos amparem, nos inspirem e para que todos os que estão nos acompanhando recebam as boas vibrações desse nosso encontro. O programa de hoje é um pouco diferente do que fizemos até então. Separamos para você que nos acompanha um resumo do que tratamos durante toda a semana falando sobre o livro Colônia Harmonia. Diversos assuntos foram tratados, diversos assuntos foram trazidos pelos nossos convidados e pelo autor Felipe Salomão. Inicialmente, vamos acompanhar o programa que fala sobre as colônias espirituais, com a participação de Marisa Fonte, da escritora Marisa Fonte, e do escritor Felipe Salomão. Vamos acompanhar. Acontece que com Allan Kardec, os espíritos já trouxeram uma ideia melhor do mundo espiritual. Porque se nós analisarmos o livro dos espíritos, ele é um livro voltado para a imortalidade da alma. A maior parte do livro é sobre a imortalidade da alma. Os diferentes estados do espírito encarnado, desencarnado, do mundo espiritual, preparo da reencarnação, enfim, todos esses assuntos que caracterizam o livro em si, a maior parte dedicada à imortalidade da alma. É por isso que Allan Kardec conclui lá no trabalho que ele apresenta de conclusão ao livro dos Espíritos, que o Espiritismo é o mais potente adversário do materialismo, porque prova com fatos aquilo que a doutrina ensina. Então, diante desses conhecimentos todos, Allan Kardec não podia colocar nada mais a respeito do mundo espiritual, até porque a ciência estava engatinhando naquela época. Aí vem André Luiz, através de Chico Xavier, na monumental obra de revelação do mundo espiritual. André Luiz é uma revelação dentro da revelação espírita. Sem André Luiz, nós não continuamos entendendo o mundo espiritual. É com André Luiz que nós vamos entender o mundo espiritual. Muita gente não sabia, pensava que os espíritos ficavam pendurados em ganchos, que os espíritos ficavam soltos no espaço. Foi André Luiz dizer, mostrar para nós que a vida continua, a vida noutra dimensão, noutra vibração, noutro espaço, não perceptível pelos olhos materiais, mas verdadeira, a mesma vida que nós levamos aqui, sem solução de continuidade. É como André Luiz ou Emmanuel fala na introdução de um dos livros de André Luiz, dizendo o seguinte: como é que nós quereríamos que um selvagem, um silvícola, um indivíduo que não conhece nada do mundo espiritual, entendesse o mundo espiritual e chegasse do lado de lá e não encontrasse como ficar? Ele vai ficar em ocas, em tabas, porque é compatível ao nível de amadurecimento dele. Agora, o indivíduo mais culto, aquele que mais desenvolveu no sentimento, ele vai para regiões onde possa trabalhar, executar as suas tarefas. Então, eu propriamente não vi a colônia Harmonia. Ela me foi inspirada pelo mentor, no caso, que me mostrou e me falou da colônia, dizendo que havia colônia Harmonia. E depois, algum tempo já, o livro publicado, eu vou saber que lá no sul do Pará existe a colônia Harmonia e com o mesmo mentor espiritual. Então, André Luiz não é o primeiro a falar de colônias espirituais. Muita gente pensa que foi André Luiz que começou essa história. Não, Swedenborg, lá na Suécia, Emmanuel Swedenborg, um vidente, já tinha escrito sobre colônias espirituais. Dante Alighieri havia escrito, Dale Owen havia escrito sobre colônias espirituais. Quer dizer, isto não é invenção do André Luiz e nem é da mente do Chico Xavier. E nem é das nossas mentes, nem da Marisa, nem da minha, nem dos escritores que falam de colônia. Porque sem querer isso aparece. É pensamento que a gente nem havia pensado, aparece na cabeça e escreve. E surge a ideia. De onde vem? Meu não é. Eu tenho certeza que não foi meu. Mas sei que existem as colônias.
Renato, quando eu estou psicografando, acontece uma coisa muito interessante, muito bonita, né? Assim, depende também da situação, às vezes não é tão bonito assim. Mas eu vejo tudo como um filme. Ela vai mostrando para mim, ela vai explicando e a gente vai escrevendo. É tudo ao mesmo tempo, é uma coisa muito rápida. E a Roberta me ensina muita coisa e eu sei que a gente está sempre conectada, então isso é muito importante para mim. E as colônias, eu fui pesquisar. Só para complementar aqui o que você está me perguntando, eu fui pesquisar todos os livros da Roberta que a SEAC editou, né? E ela fala de colônia em todos os livros, na história do lado da vida, ela fala de seis lugares diferentes, porque ela fala da colônia onde foi para onde foi um bebê, da colônia onde foi o Taylor, que era um personagem um pouco atrapalhado, da Hermínia, que era depressiva, arrogante, mais um monte de coisa quando era encarnada, de outras pessoas também. E depois, na minha vida, do outro lado da vida, ela cita muito essa colônia onde ela foi acolhida pelo Jerônimo. Em Caminhos Cruzados, ela fala uma vez só, porque ela vai falar do Felipe, né, que é o nosso personagem principal. E no mais recente nosso, que é o Ema, ela fala várias vezes também de colônia, onde foram acolhidos os nossos personagens ao desencarnar. Então a gente vê que não tem, né, se alguém duvida da existência de colônias, por favor, pare de duvidar, vai estudar um pouquinho, vai pesquisar, porque de fato, né, Felipe, a gente sabe que elas existem. Temos agora um outro assunto. O assunto na sequência é o suicídio. Trouxemos o escritor Wellington Balbo, que possui uma obra publicada falando a respeito do tema. Então teremos o Wellington e também o autor do livro Colônia e Harmonia, Felipe Salomão. Vamos acompanhar as reflexões dos dois autores falando sobre esse tema tão importante, o suicídio. Vamos acompanhar. Nós sabemos que o suicídio é um evento multifatorial. Não há uma única causa que leva um indivíduo a pensar em interromper a sua existência física, mas inúmeros fatores levam as pessoas a cogitar da ideia. Segundo algumas pesquisas, cerca de 95% dos casos de ideação suicida há o componente da depressão. E você tem também aí outros fatores que estão alinhados com essa questão da depressão e que acabam agravando ainda mais a situação, daquele que pensa, daquele que tem a ideação suicida. Então você tem, por exemplo, a questão que envolve, além da depressão, os fatores familiares, laços que são frágeis, laços familiares, a falta de amigos, o isolamento que muitas vezes as pessoas se colocam. Temos inúmeros grupos, por exemplo, como os idosos, e os idosos têm a questão relacionada à sua saúde, aos problemas de doenças crônicas. Tudo isso acaba levando o indivíduo em algum determinado momento da sua existência, a cogitar, né, da ideia de interrompê-la, da ideia do suicídio, o que nós lamentamos. E junto com todos esses fatores, há também a questão que envolve a influência espiritual, conforme consta na questão 459 de O Livro dos Espíritos, em que os próprios espíritos respondem a Allan Kardec que eles influenciam a nossa vida, os nossos pensamentos, as nossas ações, mais do que nós podemos supor. Então, nós estamos, por conta dos nossos pensamentos, das nossas ações, da afinidade que nós desenvolvemos, recebendo sempre essas impressões desses espíritos. Na Revista Espírita, por exemplo, Renato, quando Allan Kardec desenvolve esse tema sobre o suicídio, ele vem a trazer a questão dos indivíduos que reencarnam para passar pela provação do suicídio. Já que nós vivemos num mundo de prova e de expiação, há pessoas que acabam reencarnando para passar por esse determinado ponto, para vencer, para superar. Na realidade, todos nós reencarnamos para superar esses pontos e superar a tendência ao suicídio. Pode ser um deles. Então você tem aí a junção de vários fatores: a depressão, o isolamento, né? As causas orgânicas, se assim
podemos chamar, a questão da influência espiritual, os problemas familiares, as dificuldades financeiras, problemas como o alcoolismo, tabagismo, uso de drogas e por aí vai. Tudo isso acaba formando um caldo tão complexo, tão complicado, que fica difícil para o indivíduo sair dele. E ele, como não tem, em geral, conhecimento da imortalidade da alma, ele quer eliminar aqueles problemas. Porque, na realidade, o indivíduo que cogita do suicídio, ele não quer matar-se, ele quer eliminar a dor que ele está sentindo naquele momento. Então, ele acaba, como não tem o conhecimento da imortalidade da alma, ele acaba optando por essa saída, pela saída do suicídio, o que nós lamentamos. Mas Deus, em sua infinita misericórdia e sabedoria, sempre deixa as portas abertas aos seus filhos. Então, qualquer um de nós que passamos por esse momento, né, em numa existência pregressa, ou nessa existência, ou quem cometeu o suicídio, sempre terá uma nova oportunidade, uma nova chance para poder continuar, para poder prosseguir com a sua existência, com a sua caminhada evolutiva. Allan Kardec mostra para nós, no Livro dos Espíritos, nos comentários que ele faz, que precisamos ajudar na divulgação da continuidade da vida para justamente combater o suicídio. Porque o indivíduo entendendo que a vida continua, ele não adianta matar-se, porque não resolve o problema. Pelo contrário, complica. No mundo espiritual a vida continua, o problema continua e não há solução agora, porque já não pode agir diretamente na matéria. Alguém poderá dizer, ah, então o espírita não suicida? Suicida. Há muito espírita que suicida, mesmo sabendo da imortalidade da alma. E aí nós temos que orar por esses espíritos, porque eles conhecem a realidade e, no entanto, preferem dar fuga diante do problema. Então, não vamos condenar ninguém, vamos orar para as pessoas, porque elas estão precisando das nossas preces. Mas também não é só o materialismo que leva o indivíduo ao suicídio. Nas considerações que faz na questão 943 do Livro dos Espíritos, as entidades dizem que uma causa grave de suicídio é a ociosidade. Quer dizer, não ter nada que fazer. E a gente sabe mesmo que o povo diz com muita propriedade, cabeça vazia, oficina do diabo. Então, quando nós não temos nada para fazer, nós nos sintonizamos com entidades malévolas, com entidades perturbadoras, e elas nos induzem ao suicídio. Por quê? Porque elas sabem que a vida continua, mas que querem ver o nosso sofrimento do lado de lá, para engrossar o número daqueles que se rebelaram contra as leis de Deus. Depois, eles falam da falta de fé. E aqui é que entra o combate que o Espiritismo faz do materialismo. Há até um livro muito interessante que tem o título de Não se mate, você não morre. Olha que sabedoria do título. Não adianta você matar o corpo, você vai continuar vivendo como você mesmo, enfrentando os mesmos problemas, que, aliás, estão no seu caminho porque você colocou, e cabe a você eliminar esses problemas. E, finalmente, as entidades dizem que a saciedade também é uma das causas de suicídio. Saciedade, eu quero dizer, aquilo que a pessoa está enfarada, ela não tem mais necessidade de nada, tudo está fácil, tudo está ao alcance das suas mãos. Então, ele vê o desinteresse na vida. Surge aquela compreensão de que, o que eu estou fazendo aqui? Para que eu vim aqui? Qual é a minha finalidade aqui? E não encontrando uma resposta que satisfaça ao seu entendimento, o indivíduo opta por desencarnar através do autocídio, que é a maneira dela eliminar a sua vida. No terceiro dia do lançamento do livro Colônia Harmonia, nós tratamos do tema Laços de Família. Trouxemos duas convidadas especiais, Ângela Guerra e Michele Valle, que, juntamente com o autor Felipe Salomão, falaram sobre o assunto. Vamos acompanhar. Primeiro, nós vamos lembrar que o Evangelho segundo o Espiritismo, eles
quando trata do parentesco corporal e parentesco espiritual, ele é muito claro em dizer: o corpo procede do corpo, mas o espírito não procede do espírito. Nós temos que lembrar que o espírito, ele vem de várias encarnações, de muitas encarnações, e vem adquirindo conhecimentos e novas experiências com o único objetivo de evoluir. Já o corpo, nós temos pais em cada encarnação, né? Nós somos gerados e esse corpo vai, claro, que nos proporcionar a família consanguínea, né? Mas como que a gente pode pensar nisso, né? Será que nós conhecíamos essas pessoas que nos acolheram como pai, como mãe, essas pessoas que nós temos como irmãos dentro do nosso lar, amigos, né? Muitas vezes no nosso lar sempre tem aquela pessoa que veio para acolher, né? E daí nós já citamos os exemplos de nossas mães, que são as que mais acolhem, né? Na maioria das vezes. Nós temos aqueles espíritos que vieram naquele lar para se redimirem totalmente e para aprenderem, né? Alguns vieram para cumprir provas, mas sem nenhuma dúvida, todos viemos em um lar para aprender, para evoluir, para aprender a compreender, porque cada um tem uma personalidade, um estilo, um perfil, né? Para compreender, para perdoar, para aprender a perdoar, para aprender a cooperar, porque muitas vezes um precisa de ajuda, em outra ocasião o outro precisa de ajuda. Um dia sou eu, um dia é o outro. Mas sempre, meus irmãos, naquele exercício ali do cultivo das virtudes que nós desejamos cultivar. Todos temos falhas, né, em vidas pretéritas. Todos temos alguma coisa para que possamos aprender e temos esta oportunidade de encarnação e encarnação, essa oportunidade de nos redimir, de consertarmos, né, nossos erros para fazermos diferente. E nós pedimos isso e nós esquecemos que pedimos. Por isso que é importante que em nossas preces nós peçamos ao nosso Pai que nós possamos lembrar dos compromissos que nós fizemos. Sim, porque nós fizemos. Geralmente, nós temos a oportunidade no período ali da erraticidade, que é o período entre uma encarnação e outra, de participarmos das escolhas, né, da família, do ser familiar, de como eu virei, e eu aceito e eu peço as minhas provas, né? Peço as minhas provas e algumas vezes elas são impostas, né? Porque às vezes a gente não quer, né, uma prova tão grande, mas nós temos que lembrar que Deus não coloca fardos pesados em ombros fracos. Muita gente pergunta para nós, os espíritas, se como o espiritismo considera a família. E nós temos de dizer, conforme está no Livro dos Espíritos, que os laços de família são sagrados e que a evolução da humanidade através do casamento é a melhoria pela união das pessoas. É na formação da família que nós vamos treinando de modo evidente, claro, prático, a vivência que haveremos de ter quando compusermos a família divina. É claro que nós já somos da família divina porque somos da criação de Deus. Mas quando fizermos parte da família universal, quando então vamos entender que divisa de país, que cores, bandeiras, fazendo com que as pessoas se separem por regiões, isso é mera concepção humana.
porque deverá haver um só rebanho para um só pastor. Agora, geralmente, nós reencarnamos nas famílias que nos são afins, porque o Espiritismo ensina para nós que há uma lei muito importante que vigora na nossa terra, que é a lei da afinidade. Então, nós somos atraídos por aqueles com quem temos afinidade e aqueles que têm afinidade conosco. Os laços de família, portanto, estão assentados na questão da afinidade. Uma família de matemáticos tende a atrair espíritos ligados à área de matemática. Uma família de músicos tende a atrair pessoas, espíritos ligados à área da música. Mas, no geral, nós reencarnamos com os espíritos que têm afinidade conosco. Afinidade em outros campos que não só o da matemática, só o da música, mas afinidade fluídica, espiritual. Emmanuel chega a afirmar que nós reencarnamos com devedores e credores. Quer dizer, procuramos formar a família, os laços de família, trazendo para perto de nós aqueles que nós prejudicamos, bem como trazendo para junto da nossa família aqueles que nós possivelmente tenhamos beneficiado. Isso que determina os laços de família. Nós vamos formando famílias através de grupos afins, de grupos que são aqueles que são ligados pela comunhão das ideias, dos desejos, das opiniões. Certamente que nós já ouvimos uma frase, todo mundo já ouviu, melhor dizendo, uma frase que diz assim: poxa, ele não é da família, mas é como se fosse, porque é igualzinho a família. Um dos temas que compõe Colônia Harmonia é laços de família, calcanhar de Aquiles de muitos de nós, né? Quis Deus, dessa forma, que os homens aprendessem a amar-se como irmãos. Essa é uma frase que carregada de sentido, né? Que define muito do que a gente trata em laços de família. Deus, bondoso como é, né? E em nome de todo amor que sente por nós, ele criou essa dinâmica familiar que serve de aprendizado, apoio para a nossa evolução. Porque, na verdade, gente, é no contexto familiar que a gente pratica o amor incondicional, o perdão, a paciência, a empatia. E imagina, né? Que se não existisse esse contexto para a gente praticar, porque muitas vezes no nosso cotidiano, nossa rotina, o que segura os nossos instintos, né? O que a gente controla os nossos instintos? Chegamos agora a mais um dia de lançamento do livro Colônia e Harmonia. E o tema do dia foi: será o Espiritismo a religião do futuro ou será o Espiritismo o futuro das religiões? Trouxemos duas convidadas, a Kellyn Caroline, da Mocidade Espírita do Centro Espírita Amor e Caridade, e a psicóloga clínica Vera Mangili, que juntamente com Felipe Salomão, o autor da obra Colônia e Harmonia, vão colocar algumas reflexões acerca do assunto. Será o Espiritismo o futuro das religiões ou será o Espiritismo a religião do futuro? Vamos ver. As formas das quais as pessoas chegam até essa doutrina é das formas mais variadas, desde um livro que ela recebeu num presente de Natal, até algum dia passando por alguma palestra ou na frente de alguma casa espírita, ou propositalmente procurando uma dessas casas por causa de alguma enfermidade. O Dr. Roberto, que é um dos personagens dessa história real que traz o livro, ele encontra na sua porta um casal que entrega uma carta a ele dizendo que é de um espírito. Ele lê o conteúdo dessa carta e, através do remorso e da culpa, ele fica muito curioso para ficar sabendo e descobrir mais sobre a veracidade dessas cartas. É um motivo um pouco incomum, mas foi um dos meios que ele recebeu essa doutrina e ele ficou conhecendo cada vez mais sobre ela. Acredito eu que, ao passar do tempo, cada vez mais a doutrina seja divulgada para as pessoas
E a existência da mediunidade, da comunicação entre espíritos, da vida após a morte, seja cada vez mais um assunto recorrente e questionado pelas pessoas, assim como foi pelo Dr. Roberto nessa situação. Pode acontecer de outras formas para as outras pessoas. E este é o futuro que eu imagino que seja para as religiões. O Allan Kardec traz no livro A Gênese que a ciência é muito ligada ao espiritismo. Então, à medida que os anos vão se passando, a ciência cada vez mais tenta, porque a gente não pode desligar, né? A gente não pode desatrelar uma coisa da outra. Então, essa ciência tenta, através dos anos, comprovar essas existências de coisas que a gente, dentro da doutrina, já fala. Então, para aquelas pessoas que têm dúvidas ou questionamentos de quando esse futuro, de todas as religiões, ela chegará, basta a gente observar a ciência, que ela está tentando acompanhar e trazer essas verdades para todos nós. Se pensarmos agora em todas as religiões, eu gosto muito de parafrasear Kardec. Quando todos os homens estiverem convencidos de que Deus é o mesmo para todos, de que este Deus, soberanamente justo e bom, nada pode querer de injusto, que o mal vem dos homens e não dele, todos se considerarão filhos do mesmo Pai e se estenderão as mãos uns aos outros. Então, acredito eu que teremos a essa religião, no sentido mais puro da palavra, de união e de pensamentos através da fraternidade. A doutrina espírita contém ensinamentos, contém dados, informações que serão comuns a todas as religiões no futuro. Por exemplo, cada dia mais nós caminhamos para a comprovação da reencarnação. Ora, nós conhecemos vários amigos que são de outras denominações religiosas e que aceitam a reencarnação. Quer dizer, não é preciso ser espírita para aceitar a reencarnação. É preciso compreender o mecanismo reencarnatório e a justiça divina. Pronto. E se o indivíduo quiser, depois, continuar com aquela crença que ele adotava, com os rituais que ele admitia, isso é problema dele. Por isso que Leon Denis está dizendo que no futuro, vários pontos da doutrina espírita, para não dizer todos os pontos básicos da doutrina espírita, aqueles como Deus, imortalidade da alma, comunicabilidade dos espíritos, reencarnação, pluralidade dos mundos habitados e a moral de Jesus, isso será comum a todas as religiões. Agora, cada um continuará aceitando a sua crença, os seus rituais, o seu modo de pensar, o seu modo de entender a vida, sobretudo entendendo Deus, porque ninguém lança maiores luzes sobre Deus do que a doutrina espírita. No entanto, se o indivíduo quer entender Deus como um homem, quer dizer, esta prova antropomórfica, aí é problema dele. No entanto, ele deve admitir a existência de Deus, que é o nosso Pai Criador, que, como diz a primeira questão do Livro dos Espíritos, é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Então, não temos dúvida em afirmar que, no futuro, as religiões aceitarão muito do que é ensinado pela doutrina espírita. Que a doutrina espírita ofereceu, supriu a eles e fez bem a eles, né? E a gente percebe ali os depoimentos, né? Os desabafos, né? Que é o quê? Tudo aquilo que eles acreditavam dentro da religião deles, ou outros nem tinham religião, né? De repente, nesse momento, deixou de fazer sentido, ficou incompreensível agora. Por exemplo, por que isso aconteceu comigo? Por que Deus tirou o meu filho? Como é que é essa bondade divina? Deus é amor e bondade. Como ele pode ter bondade se ele fez isso com um jovem? Se ele destruiu a minha família, né? Qual é a justiça divina? Por que Deus é justo se meu filho morreu pelas mãos de um motorista alcoolizado? Então são questões muito dolorosas,
São questionamentos e as pessoas se perdem nisso e não encontram. E onde está o meu filho agora? Que vida eterna é essa? Então, o que, que eles dizem que o grande consolo da doutrina espírita? O grande consolo, aquilo que traz o que elas precisam, né? Primeiro, o meu filho não morreu, ele continua sendo o que ele é. Eu sei onde ele está. Eu sei o que está acontecendo com ele, qual é o processo dessa transição de plano físico para plano espiritual. Então, meu filho está aqui e eu posso me comunicar com ele, não só pelas mensagens de psicografia, mas pelo pensamento, pelo amor. Eu continuo em comunicação com o meu filho. O meu filho perdeu apenas o corpo físico. Eu estou dizendo meu filho, mas é qualquer outro ente querido, né? É que ali a gente tem mais a perda de filhos, né? Então, o grande consolo que encontram na doutrina espírita é: a morte não fez o meu filho desaparecer. O meu filho não desapareceu. Ele continua sendo meu filho. Ele continua sendo o que ele é. Ele não era, ele é. Após tratarmos de diversos assuntos presentes no livro, chegamos a mais um tema: a programação reencarnatória e o livre-arbítrio. Trouxemos para esse dia de conversa o escritor e palestrante Maurício Moura para falar sobre o assunto. E também do escritor Felipe Salomão, vamos ver as suas considerações. Vamos acompanhar. E queridos companheiros da editora SEAC, recebam o nosso abraço fraternal pelo brilhante trabalho que executam, tanto na divulgação da doutrina como no trabalho do movimento espírita. A nossa reencarnação aqui na Terra é um programa de trabalho. Como diz André Luiz, toda reencarnação é programada. É evidente que nós estamos falando daquelas reencarnações medianas, aquelas reencarnações que trazem um objetivo. Ninguém veio para a Terra para passar aqui uma estação de férias, usufruindo de sombra e água fresca. Não é isso. Nossa encarnação tem um objetivo. Nós trazemos um programa para realizar aqui na Terra. Qual é esse programa? É o programa do nosso autoburilamento, da nossa evolução espiritual. Então, os mentores espirituais traçam, em linhas gerais, aquelas atividades que nós vamos desenvolver, aquelas tarefas com as quais nós estamos comprometidos. Então, cada um verifique onde está a sua dificuldade, onde está o seu problema, que vai compreender que é ali que, no passado, a pessoa se comprometeu. Procure entender que uma reencarnação não é um acaso fortuito que trouxe o indivíduo aqui para a Terra, não. Cada reencarnação é devidamente programada, tudo muito bem estudado. Quer dizer, repito, estamos falando das reencarnações medianas, aquelas reencarnações em que muitos de nós podemos até dar palpites. Eu me lembro de uma história narrada por André Luiz, que um espírito viu lá no plano espiritual, um boneco daquele corpo que ele teria na próxima encarnação. Todos os órgãos funcionando, tudo adequadamente preparado, e os lugares que ele ainda trazia manchas espirituais do perispírito, onde ele teria problemas. E era uma mulher, era uma moça. E quando ela viu o protótipo que ali estava, ela saiu para a sala de atendimento e disse para o mentor espiritual: "Ah, não, eu não quero esse corpo, não. Esse corpo está muito bonito e eu já caí várias vezes por causa da beleza. Eu não quero tropeçar de novo, não. Me dá um corpo mais feio." Vejam que interessante.
A visão do espírito, no plano espiritual, é bem diferente da nossa visão imediatista, aqui da Terra. Quando reencarnamos e vemos o nosso corpo no espelho, a gente logo procura pensar num cirurgião que possa fazer a correção daqueles pontos que nós julgamos inadequados. Aí surge a ideia do Ivo Pitangui, né? Todo mundo quer um Pitangui para consertar o corpo. Acontece que não adianta consertar partes do corpo para aumentar a sua autoestima, porque esse corpo um dia vai voltar para a Terra. Não quer dizer que a gente deve ficar de qualquer jeito, mulambento, sem preocupar-se com beleza. Não, devemos fazer a nossa parte também, mas não tornar isso o único objetivo da nossa vida. Porque muitas vezes aqueles pontos que nós queremos realçar são exatamente os pontos da nossa queda. E ninguém vem para a Terra para cair. Todo o plano da nossa reencarnação é feito para que nós possamos melhorar, avançar, progredir. O objetivo de cada encarnação nossa é avançar, é progredir. E uma das situações que sempre vem à tona quando se fala em histórias espíritas, romances espíritas, é a programação reencarnatória. Esse assunto é importante mencionar, que até mesmo para aqueles que frequentam a doutrina há mais tempo, né, e que têm certo conhecimento, vez ou outra surge um questionamento, mas será que a nossa existência passou antes por uma programação, houve um planejamento? E se as coisas são planejadas na espiritualidade antes do retorno à vida material, onde fica a questão do livre-arbítrio? Eu tenho certeza que a maioria dos companheiros que já se deteve sobre esse assunto talvez tenha feito as mesmas perguntas. E quando nós estudamos de maneira mais detalhada a programação reencarnatória, nós vemos que é algo muito natural. As leis do universo, as leis de Deus, elas nos conduzem inevitavelmente para que as nossas existências sejam previamente programadas. É claro que quando se fala em programação reencarnatória, muitas vezes nos dá a falsa impressão de que os detalhes estão sendo todos planejados. Aquele cruzamento, por exemplo, nas ruas da cidade, onde você, de maneira inadvertida ou por falta de atenção, acaba passando com um sinal vermelho, né? Você fala, poxa, já estava programado. E não é disso que se trata a programação reencarnatória. Ela trata de algo muito mais profundo. Ela trata do norteamento dos fatos principais da existência. Os tipos de pessoas com quem aquele espírito que retorna à matéria deverá conviver, por exemplo, para que obtenha determinados conhecimentos, para que seja submetida a determinadas provas. Por isso, pela afinidade que é determinada pelas leis universais, nós vamos fatalmente encontrar um ou outro. Muitas vezes, isso é por demais frequente, nós vamos encontrar um grupo de pessoas que nos permitirão desenvolver certas capacidades. Ocorrências que, de alguma maneira, deverão nos mexer com os sentimentos, colocar à prova nossos sentimentos, a nossa paciência, a nossa estabilidade emocional, que será, de certa maneira, importante para o nosso aprendizado, serão colocadas à disposição da nossa vida para que, através das nossas pequenas decisões, elas possam ou não acontecer. Estamos chegando ao fim de mais um lançamento. O lançamento do livro Colônia e Harmonia, do escritor Felipe Salomão, da cidade de Franca. Agradecemos ao Felipe Salomão,
Agradecemos a todos os convidados que estiveram conosco durante essa semana. Agradecemos a direção do Centro Espírita Amor e Caridade e aos profissionais responsáveis pela área técnica junto à TV SEAC, Jonathan Santos e Theo Oliveira. Agradecemos a você que nos acompanha hoje e a você que nos acompanhou durante toda a semana. Para obter mais informações a respeito do livro, acesse o site da editora, o editoraseac.com.br, e acompanhe nas redes sociais a Livraria SEAC, a livraria do Centro Espírita Amor e Caridade. E deixamos para as considerações finais o escritor e autor da obra Colônia Harmonia, Felipe Salomão. Felipe, é com você as considerações finais. Então, este livro tem como objetivo principal divulgar a imortalidade da alma e as consequências dessa imortalidade, que é a filosofia da doutrina espírita. Se nós sobrevivemos à desencarnação, se somos anteriores à reencarnação e somos posteriores à desencarnação, o que que acontece? Como acontece? Por que que acontece? Com que fim acontece? E é isso que o livro pretende. Então, as expectativas são as melhores possíveis. Estar na mão do SEAC já é uma grande vitória para mim, porque é uma editora respeitável, afinal, editou os livros do Richard Simonetti, que é o nosso guru, por assim dizer, edita os livros da Marisa, que então, são sempre bem aceitos. Então, eu vou fazer parte agora de um grupo seleto de pessoas. Eu sei que muito do que está sendo realizado tem a interferência do meu querido amigo Sidney Francese Fernandes, que me ajudou, que me ajuda e que está sempre na liderança do trabalho de divulgação da doutrina espírita. Então, a expectativa é de que realmente o livro cumpra o seu objetivo. A Marisa disse uma coisa aí, uma fala muito importante, que é mostrar para nós que às vezes a gente não precisa ser o máximo em tudo, mas que a gente seja o melhor no que a gente está fazendo. Eu costumo dizer que 8 é mais do que 50. Aí as pessoas ficam um pouco assustadas e dizem, mas como? Matematicamente 50 é maior do que 8. Como é que 8 é maior do que 50? Depende do referencial. Se alguém pode 10 e faz 8, está fazendo 80%. Se alguém pode 100 e faz 50, está fazendo 50%. Ora, 80 é mais do que 50%. Quer dizer, dentro do meu potencial, o que eu posso é isso. É o melhor que eu posso. Pode não ser o melhor dos outros, mas é o melhor que eu posso. Então, o melhor que eu posso é entregar este livro para as pessoas se consolarem, que elas não ficarão abandonadas, que há gente do lado de lá nos esperando, que há parentes, amigos, conhecidos, queridos, que nos aguardam e que estarão conosco na hora da chegada no plano espiritual. E que aqueles que partiram, que nos antecederam na viagem, como diz o livro do Chico Xavier, que partiram mais cedo, eles estão, continuam nos querendo bem, que continuam nos amando e continuam fazendo parte dos nossos afetos, que apenas se ausentaram, mas que a vida continua. Então, se alguém, um só, que ler o livro e achar na mensagem a certeza de que a imortalidade é um fato, ora, não existe alegria maior para mim. É isso que eu desejo e tenho certeza que os mentores que inspiraram o livro desejam também.